Fala galera, tudo bom com vocês? Bem-vindo ao primeiro episódio do Músicas Arquibancada. Como a gente falou no último vídeo, a música de hoje vai ser O Campeão, do Neguinho da Beija-Flor. Eu vou ao Maracanã, vou torcer pro time que sou fã. Vou levar foguetes e bandeira, não vai ser de brincadeira, ele vai ser campeão. Neguinho da Beija-Flor é um cantor, sambista e compositor brasileiro. Desde 1976, ele é intérprete da Beija-Flor. Em 2007, ele lançou O Campeão, e várias torcidas fizeram as suas versões. Nesse quadro, vamos ter algumas regrinhas básicas para manter a ordem. Primeiro, não falaremos o nome da torcida, e sim o clube que ela representa. Isso para ser justo, porque tem vários clubes que têm várias torcidas, e todas elas cantam a versão. Segundo, apresentaremos os clubes em ordem alfabética. E terceiro, os clubes terão uma média de 25 a 30 segundos cada vídeo. Queria agradecer a todos que enviaram os links nos comentários, mandaram por e-mail e também por inbox da página. Veja agora as torcidas do primeiro Músicas da Arquibancada.
gostaram? Se sua torcida ficou de fora, não tem problema, haverão outros episódios. E a música do próximo episódio já tá decidida. Dá-lhe alegria a mi coração, de Fito Paz. E dá-lhe alegria, alegria a mi coração. Es lo único que te pido, al menos hoy. Y dale alegría, alegría a mi corazón. Afuera se irá la pena y el dolor. Y ya verá. Participe conosco. Envie nos comentários ou inbox na página, ou também por e-mail, links da sua torcida cantando essa versão, ou de outra torcida do mundo afora que você conheça que cante essa versão. Então é isso aí, pessoal. Obrigado por quem nos enviou as sugestões. Não deixa de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar para os seus amigos para que eles conheçam esse novo quadro. Valeu e até o próximo episódio.